Oi, vamos falar sobre colangite. Uma pergunta sobre colangite biliar. Colangite é sempre de origem biliar, porque a bile se forma nos colangíulos e depois é encaminhado para dentro do canal biliar. Então nós chamamos isso de colangite. Colangite é uma inflamação, uma infecção da via biliar. E se você tem Sintomas é, da colangite é, em geral existe uma doença autoimune que chama colangite é, esclerosante primária. Essa colangite é uma doença bastante grave e se você tiver o sintoma é o olho ficar amarela. Em geral essa doença é associada com doença inflamatória intestinal, retocolite ou doença de Crohn. Então nessas situações é bom procurar um hepatologista que isso requer um tratamento específico. Essas doenças merecem é, saber a origem dessa doença autoimune. É, muitas vezes tem que fazer exames muito específicos. Então procure um hepatologista. Existe outro tipo de colangite biliar que eu acho que essa pergunta é quando existe uma pedra dentro da via biliar, não tem uma doença, mas um entupimento do canal e aí você pode ter uma infecção e aí da febre, tremor, de frio. E ambas as, as, as colangites, a outra que eu falei, essa também pode dar coceira. Mas a coceira não é de um lado do corpo, é geral, dá em todo o organismo, cada um tem de uma maneira, uns tem na perna, outros tem no braço, outros tem nas costas, outros tem na barriga, outros é generalizado, mas é, quando ele é grave, é realmente incapacitante e é, torna a qualidade de vida muito ruim. Então, antes que chegue a esse ponto, procure o um médico faça uma avaliação da sua função hepática para que se não tiver nada você fique tranquilo e se tiver alguma alteração que se explore para chegar ao diagnóstico e tratar você da maneira mais correta possível um abraço